Ele tá ao vivo aí? E aí? Falando pra me ouvir, velho? Funcionou! Funcionou! Bom, agora eu não sei o que fazer. Eu não tenho jogo pra PC. Eu não sei o que fazer. Tá boa. E aí, tá boa? Que tá boa. Tá ligada? Que é escuro assim mesmo. Porque eu sou meio dark. Bom, eu não sei o que falar. Porque eu não tô em um vídeo, velho. Que aparelho? Eu uso webcam. É webcam pra filmar, ó. Claro que não. Tá louco? Apesar que eu preciso. Não uso não, velho. Que isso? Tirou da onde, pô? Eu não tenho um jogo no PC, fodeu. Eu não tenho que filmar. Como que é? Por quê? É, aquela filha da puta lá, velho. Tipo, tava. Passou, que boa, velho. Que boa só de nome, ó. E depois manchou toda minha camisa aqui. Não foi essa, foi uma azul lá. Pois é. Aquela desgraçada, e depois ainda disse que eu tinha espinha, aquela cachorra. Dá um choro que... né, acabar com a raça. Epa, tem dois carinha vendo aqui. Tem duas pessoas vendo. Tem duas pessoas vendo isso daqui. Se eu tirar o boné, eu vou mostrar meu cabelo, cara. Tipo, o boné tá aqui pra esconder a minha feiura, tá ligado? É por causa disso.
Como é que é? Dois é o número do capeta? Não, cara, o cabelo tá horrível aqui, vai. É pra esconder minha feiura, tá ligado? Não posso tirar. Tá horrível mesmo, na moral. Isso aqui é pra parecer bandido também, pra não ter medo de mim. Que isso? 664? 2 mais. De onde você tirou isso? De onde você tirou isso, velho? 2 mais 664, porra é essa? Ah, cara, eu te mostrei um negócio aqui, rapidão. Sumiu. Achei. Ah, tá. É que eu sou meio lento. Olha aqui. Você compra essa... Esse moleque é do demônio, velho! Olha aqui, você compra essa revista? Ô, diacho! Tá bom, já deve ter visto, né? Se não viu, foda-se, que eu não sou obrigado a fazer isso. Você viu? Então, você compra a PlayStation, velho? Essa revista é foda, na moral, tô fazendo propaganda de graça aqui, mas... É... Eu deveria ser pago, velho. Isso é muito bom pra propaganda. Qual foi desse mês? Você sabe? Nossa, daqui é de um ano atrás, velho. Tinha acabado de lançar o Modern Warfare 2. Não tô com a nova aqui, não. A nova tá lá pra lá, velho. Tá muito, muito coisado lá. O negócio. Não, não. Isso daqui não é desse mês. O do... Qual que foi a última que lançou? Foi Mortal Kombat, né? Já, velho? Puta merda! Fica aí, porra! Fica aí, vai sair. Vamos testar aqui as bagaças. Esse vídeo tem que ter no máximo 14 minutos. Quando der 14 minutos eu desligo, eu coloco no canal, entendeu? Porque... Ô, ser pobre é foda, né, velho? Quando ganha uma coisa nova, é querer ver já. A placa de captura já quer ver. Ai! Ai! Cavalo! Cavalo, hein? Patada, né? Cavaleiro. A placa de captura é mais interessante que eu. Valeu, cara. Não, bota pé. Isso aqui é amizade, velho. Isso aqui é amizade. Ah, tá. Beleza, velho, beleza. Ô, seu pai é mecânico? Eita. Então, beleza, cara. Vai logo, porra. Fica indo aí. Caralho. Eu vou testar os negócios aqui. Não dá nem de ver que, quanto tempo que tem, ó. Não dá nem de ver, velho. Tô querendo saber se já ficou uns 14 minutos aqui. Ô, fiquei no vácuo. Fiquei no vácuo, velho. Se esse vídeo ficar muito longo, fodeu. Só pode 14 minutos, pera aí. For Player Podcast. For Player Podcast são uns carinhas americanos que eles também fazem vídeo online, né? Aí tipo, são quatro. São três homens e uma moça lá e... Pera aí, o Fábio tá falando merda aqui pra mim. E... É, tá escuro, velho. Tá escuro. Aqui é meio dark. Dark. E... Tá dark mesmo. Tá escuro aqui. São as trevas. As trevas no interior aqui me rodeando a força. Tá ligado? Cara, realmente, eu tô sem coisa pra falar aqui. É, minha boca tá seca. Já gastei 3 quilos de saliva, né? É 3 quilos, velho. É 3 litros. Que 3 quilos? Ave, se mata, velho. Se mata. É, deu 14 minutos aqui. Isso aqui é só um teste, cambada. Não dá pra ver, não. Tá? Porra. Isso aqui é só um teste. Deu 14 minutos. Não dá nem de ver o tempo aqui, cara.
Pera aí, tá falando merda aqui de novo. Ah, tô de boa. Quando der 14 minutos eu vou sair essa bagaça aqui. Quando der 14 minutos vou sair, cambada, e vou fazer um outro vídeo aqui, vou continuar. Ah, acho que já deu uns 14 minutos, vou sair aqui rapidão.